Guilherme Guaraciaba. Estamos chegando para dar sequência ao Rodeio de Férias 2014. Nós estamos chegando em nome de todos os nossos patrocinadores, em nome da Gripe e os Vaqueiros, em nome do Elton Posto Marques Petro, em nome de Brinquedos Mega Mania. Nós estamos chegando na noite de sexta-feira. Agora, o bicho vai pegar! O bicho vai pegar! Agora o bicho vai pegar! Grife os Vaqueiros apresentam! Apresentam! O Locutor Revelação de 2014. A voz que vai fazer você vibrar. Autorizou, abre! Abriu a porteira, pulou no alto! A voz que vai fazer você se emocionar. Sem luta não haverá vitória, sem incentivo não haverá vontade. E eu tô aqui pra te incentivar, meu companheiro. Você está preparado? Porque agora o show vai começar. Vai começar. Com vocês. Direto de Pacaembu, São Paulo. A voz do rodeio. Recebam Guilherme Guaraciaba. Alô, cidade querida, Junqueirópolis! Boa noite, pessoal do lado de cá, quem tá feliz faz barulho aí! O pessoal da minha frente, o pessoal dos camarotes, sejam todos bem-vindos ao Rodeio de Férias 2014! Vamos dando sequência assim ao Rodeio em todo. Isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro pra zoar o ano inteiro. Isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro, isso é coisa de brasileiro. Simbora, simbora, vem a primeira da equipe Guilherme Guaraciaba. Vem o Nivaldo Figueira. Ele vem representando o estado de São Paulo, ele vem representando o Muritama. Ele vai ensaiando o touro contrabando. É o touro contrabando pra ele. É da companhia do mundo boi, é da companhia do mundo boi. É o portão da canda que funciona pra ele. Vem comigo, pobre! É hora da pressão, menino! Preste bem atenção, Nivaldo! O mais importante que a vontade de vencer é a coragem de enfrentar um touro duro como esse, moedeiro! Sem luta, não haverá vitória! Sem incentivo, não haverá vontade! E eu tô aqui pra te incentivar, meu companheiro! Ali dentro do brete ele vai se posicionando! É a máquina de pulé contra a banda! Bob Streisand! Sentou pertinho da boneca. O que sobrou da corda americana jogou no cupim do maruco. É experiente, é profissional. É o Nivaldo Figueiredo, bom paulista de Muritama. É a máquina de pulo da tumba do boi que funciona. É o touro contrabando. O trem vai chacoalhando ali dentro do brejo. Não vai dando condição para o outro competidor. Palma! Manda cheia, animais! Pediu a porteira, lançou a boiada! É o contrabando da do Muro Boi! Na contramão, pega o bracinho e ele volta na teia! Guaraciaba, Guilherme!
vermelhor, em o Mário Rossi. Ele representa a minha querida cidade de Junqueirópolis. O boiadeiro é prata na casa e a cidade vai torcer pra ele. Vamos lá, meu irmão! É agora que eu quero ver, boiadeiro! É o touro vingador pra ele! É o touro vingador pra ele! Companhia marca R da companhia marca R! E vai passando a corda americana na mão! O que passa na cabeça dele neste momento? O povo da sua cidade para diante de você, meu companheiro! A responsabilidade é maior, meu irmão! Ele deu dois socos na mulher. Posicionou. Alô, minha assessora, ele inicia Azevedo. Balançou a cabeça, disse que se mandou pra fora. É o vingador da marca. Volta na traia que vem com máquina de pulo. Guilherme Guaraciaba veste os vaqueiros. Equipe Guilherme Guaraciaba, e o Rafael Ribeiro, ele vem representando a bonita cidade de Murutinga do Sul. Ele vai sair no animal Porto Velho, é o touro Porto Velho pra ele. É da companhia marca e funciona por ali. É o portão da Lumiarte Luminosos. É o portão da Lumiarte Luminosos. A responsabilidade vai aumentando. Vale vaga pra noite de sábado, boiadeiro. Se posicionando por ali. Rafael Ribeiro de Murutinga do Sul. É animal Porto Velho da companhia marca R. Preste bem atenção, meu irmão. Vencer é nunca desistir, meu boiadeiro. Acredite em Deus que você vai parar, meu irmão. Você vai pulando ali dentro do brete. É o touro Porto Velho. Assim, essa mulher enlouqueceu. Ela quer montar em cima de mim. Vai, vai no cavalinho, vai, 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 no cavalinho, vai, vai. O apito vai funcionando, vai. O apito vai funcionando. O Elimusso chega por ali. Todos estão olhando pra você. Equipe de porteiros é experiente. Equipe de salva-vida sabe que não pode marcar. Autorizou! Cadou pra fora, ajeita a boiadeira. Lado pro legal. Encaixa na contramão. Manda o braço em ele. Cola o queixo no peito. Acompanhando durante os 8 segundos. Pula fora! Guaraciaba, Guilherme Guaraciaba. Vai ficando por aqui os trabalhos da equipe Guilherme Guaraciaba no Rodeio de Férias 2014. Hoje é a última noite que minha equipe e eu estivemos apresentando neste grande evento. Eu quero agradecer ao Zé Roberto, que acreditou no meu trabalho e me contratou para este grande evento. Eu quero agradecer ao meu grande companheiro Hélio Buxo e a todos que acreditaram em mim. Junqueirópolis, Deus na frente sempre! Até o ano que vem, se Deus quiser!